ajudar quem vai tirar carteira de motorista a ter mais segurança na hora de dirigir. A partir do próximo ano, será obrigatório o uso de um simulador de direção. Com a nova tecnologia, os futuros condutores vão ter as primeiras experiências antes de irem para as ruas. A reportagem é de Carolina Becker. Atualmente, quem for tirar carteira de habilitação na categoria B, que é para quem vai dirigir automóveis e comerciais leves, tem que fazer no mínimo 20 horas de aulas práticas. A determinação é do Conselho Nacional de Trânsito, o Contran. Depois de ter sido aprovada na parte teórica, Maria das Dores, de 43 anos, está fazendo as primeiras aulas práticas de direção. Antes nunca havia ligado um carro. É um pouco difícil, né? Mas a gente tenta fazer assim o melhor possível, né? E agora, para ajudar o aluno que está Tirando carteira de habilitação a ficar mais tranquilo e ter segurança, o Contran determinou o uso de um simulador de direção. Com a nova tecnologia, os futuros condutores vão ter as primeiras experiências sobre o funcionamento de um automóvel antes das aulas práticas nas ruas. Os instrutores vão reproduzir no simulador situações de risco, como congestionamento, chuva e pouca luminosidade. Lições que vão desde acender os faróis até sair numa rampa. Tudo isso num ambiente virtual e didático a partir de julho do ano que vem o uso do simulador de direção veicular será obrigatório em todas as autoescolas do país serão cinco aulas de 30 minutos que vão tornar o aluno mais preparado para as aulas práticas todo o desconforto que o aluno que nunca dirigiu é, se submete nas aulas de direção, ele vai ter uma situação controlada, onde vai economizar para a autoescola, para o centros de formação de condutores, combustível, freio, a mecânica, o tempo do aluno. E, com certeza, saindo da parte de simulação, quando ele for pegar um veículo de fato, ele vai estar muito mais aclimatado, muito mais adaptado. Um aluno com uma certa mais, uma certa confiança, vai melhorar bastante a vida da gente. Temos como meta reduzir em 50% o número de mortos e feridos até 2020. Então esta é mais uma ação do governo visando a melhoria do condutor. Então visando também a diminuição de acidentes no trânsito.